fala de política agora aqui no programa, às 8 horas e 10 minutos. Estamos recebendo aqui no estúdio, conforme eu anunciei, a ex-deputada federal Lucy Soares. Ontem, Lucy, primeiro um bom dia para você, muito obrigada pela presença aqui ao vivo. Bom dia a todos que estão nos acompanhando, né, nesse momento. Agradecer esse espaço, esse convite à TV Meu Norte. É muito bom recebê-la aqui, saiba disso. E, bom, ontem a gente mostrou aqui no programa um encontro da Lucy com o vice-governador Temístocles Filho e o médico Paulo Márcio, que é pré-candidato a vice, ele foi indicado pelo MDB na chapa liderada por Fábio Novo. E a Lucy estava lá com eles no encontro, também o Bruno, né, seu filho. Verdade. Aparece nessa foto que a gente mostrou ontem no quadro com o Francis Teixeira. E aí então a gente pergunta a Lucy o seguinte: temos uma pré-candidata, a vereadora de Teresina, e se sim, queria saber como é que você pretende chegar lá, né? Qual é a sua jornada até chegar à Câmara Municipal de Teresina? Bom, Cíntia, temos sim uma pré-candidata para disputar essa vereança, né? E esse momento junto com o Dr. Paulo Márcio e o vice-governador Temístocles foi justamente para me colocar à disposição, né, dessa chapa de pré-candidatura a prefeito da capital, de Teresina, né? Nesse momento também levei Bruno para nos acompanhar. Nossa família sempre está unida, né? Todos nós gostamos de política. Né, e confesso a você que nos últimos momentos, depois da eleição de Bárbara, eu me recolhi, né, fiquei dando atenção a meus filhos, reorganizando a minha vida. Né, e sem Firmino, eu passei a ser pai e mãe, né, que é a realidade de muitas teresinenses, piauíenses, muitas mulheres brasileiras e em todo mundo. Então, me recolhi e com o tempo minha dor foi passando, né, foi acalmando. E comecei a lembrar dos bons momentos, das lutas que eu e Firmino travávamos para conseguir bem-estar para a nossa população. E ao invés de ficar triste, eu coloquei na minha cabeça e no meu coração que eu devo sim seguir com os sonhos do prefeito Firmino Filho, que não era só sonhos de prefeito Firmino Filho, do ex-prefeito Firmino Filho, é um sonho de toda a população. Então queremos sim continuar com esses sonhos. E acredito, sim, que essa chapa de pré-candidatura de Fábio Novo e Dr. Paulo Márcio vai ser vitoriosa. Né? Todos nós sabemos do trabalho como deputado e como secretário da Cultura que o deputado Fábio Novo fez no Piauí. E também temos agregando nessa chapa a pessoa de Dr. Paulo Márcio, né? Médico, né? Bem conceituado. Bom gestor, entende de saúde e, recentemente, o hospital que é gerido por ele foi premiado a nível nacional como melhor hospital público do país. Então, acreditamos, estamos colocando à disposição para essa nossa chapa vitoriosa, que eu tenho certeza que vai ser vitoriosa. Lucy, muita gente conhece o seu trabalho, não só à frente de um mandato lá na Assembleia Legislativa, mas muito antes, né? Você é assistente social, para quem não sabe, e você já trabalhava há muito tempo durante as gestões do Firmino na prefeitura, com cargos que você ocupou, mas às vezes até sem cargos, você já trabalhava mesmo com as comunidades, era um trabalho que você fazia. Eu lembro que o Firmino dizia nas entrevistas que a política em casa era você, não era ele. Né? Era uma frase que ele gostava de dizer. Não, quem é política, na verdade, é a Lucy. E você acabou indo parar na Assembleia, né? Foi eleita. Mas eu quero falar sobre essa retomada desse trabalho no momento em que a gente percebe uma carência muito grande da população e de representantes do povo junto a essas comunidades. A gente sabe que Teresina cresceu muito, não é a mesma cidade de 10 anos atrás, de 8 anos atrás, mas a gente sabe também que a carência ela multiplicou. Então, eu recebo aqui, esse é um programa que recebe muitas mensagens, a gente percebe isso, que há um pouco uma mudança na forma de fazer política no município e que não há a proximidade entre o representante político e a comunidade, que era algo que você se dedicava lá atrás. Eu quero saber se você
conhece essa realidade de hoje e como você pensa em retomar esse contato com as pessoas? Os desafios já foram postos, né, pela população e através da mídia, né? Sabemos que temos grandes desafios. Retomando um pouco da minha história, eu comecei junto com o Firmino Filho e de uma forma tímida, quando eu sempre estava presente, né, nas comunidades, mas eu não falava quem eu era. Eu falava com a assistente social, né, à disposição da comunidade. E quando essa pessoa ia encontrar Firmino e falava que teve com a assistente social, ele logo perguntava: essa assistente social tinha uma voz diferente? Aí sim, então ele já sabia que era eu, sotaque diferente. Então ele perguntava: essa assistente social tinha um sotaque diferente? Quando a pessoa falava, então já sei quem é essa pessoa. Né? Então a gente aprendeu junto, aprendemos juntos, né, andar por Teresina desde o primeiro mandato dele, conhecendo a população, dialogando, sabendo dos anseios dessa população, que é muito importante você estar presente dialogando. Né? Não existe gestão sem diálogo. A gente tem que dialogar, conhecer a nossa realidade. E isso a gente vem fazendo. Eu me recolhi um pouco durante a campanha de Bárbara, mas eu estava nos bastidores como antes, não é? Eu sempre ficava nos bastidores com o prefeito Firmino Filho. E essa dupla retornou, Bárbara e Luci, né? Durante a campanha dela, eu nos bastidores acompanhando e ela fazendo o que o pai dela sempre fazia, que é conhecer a realidade. Hoje eu tenho um grande orgulho dela, da desenvoltura dela, do aprendizado dela, né, pelo gostar, né, pelo amar. A gente tem que fazer aquilo com paixão, com amor, e é assim que a gente vem caminhando por Teresina. Então vamos, já comecei a andar, conversar, né, escutar um pouco. Uma das características, qualidade de um gestor, de uma pessoa que se coloca à disposição da população, é saber escutar. E o que, que a voz das ruas está dizendo, Luci? Que a gente precisa, sim, retomar os trabalhos deixados por Firmino, né, e dar continuidade. E acredito, sim, que nós temos uma chapa, a pré-candidatura a prefeito, né, que, preparada para essa retomada, né, desses desafios que são muito grandes. E precisamos, né, de uma pessoa capaz, que Fábio Novo, deputado Fábio, é capaz disso, de fazer uma união Estado, município e governo federal, para buscar soluções para nosso município. Acredito que sem essa união nós não vamos conseguir colocar o trem nos trilhos. Luci, você falou bastante da Bárbara aí, né? Falou do orgulho que você sente como mãe e tal. Ela é hoje uma parlamentar e a Bárbara foi responsável por uma virada de chave importante nessa eleição de 2024. Quando for lembrar lá atrás, de como foi o processo eleitoral, o momento da adesão da Bárbara vai ser um momento a ser tratado, né? Faz parte da história das eleições 2024. Mas a gente sabe também que não foi uma decisão fácil e sabemos o quanto a Bárbara levou de tempo, de reflexão, para poder deixar um partido onde ela pleiteava ser candidata. E imaginava-se que sim, até porque nas pesquisas isso era evidente, que ela sempre teve uma performance muito boa, e mudar totalmente. A minha pergunta para você é o seguinte: o que, que você acha que aconteceu, ou o que, que você acha que faz com que muitas mulheres que às vezes têm condição de estar numa posição de liderando uma chapa, por exemplo, elas não consigam fazer isso? E eu acho que o caso da Bárbara é um caso pontual, mas é um caso que acontece no Brasil inteiro com as mulheres, principalmente por ser mulher. Tipo, você acha que se a Bárbara fosse um homem, ela teria o desenlace ali teria sido diferente? Acho que a decisão de Bárbara foi uma decisão solitária, né? Ela vinha pensando. Eu já tinha dado minha opinião a respeito de todo o processo que estava se construindo, e todos nós somos testemunhas do tanto que ela se esforçou para ser a candidata. Mas, infelizmente, eu acho que ela não foi escutada. Nós, mulheres, precisamos ser escutadas. Nós, mulheres, precisamos ser protagonistas e conquistar os nossos espaços.
e temos o direito de seguir e tomar as decisões, né? Mesmo sabendo que isso vai ter consequências. Então, a atitude dela foi muito corajosa. Além dela ser Bárbara do Firmino, Bárbara da Lucy, ela é Bárbara. Ela tem a capacidade, a competência de tomar as próprias decisões dela. Médica, jovem, guerreira, né? Então, ela tem a capacidade de seguir os caminhos dela. Ela foi muito criticada, ela não podia seguir os caminhos dela, ela tem que seguir os caminhos dos outros. Ela tem capacidade de tomar as decisões dela. E foi uma decisão bem tomada, pensando no melhor para a cidade de Teresina. Pensando no melhor para a cidade de Teresina. A gente, quando a gente ocupa um cargo público, a gente tem que pensar primeiramente na população, não em nós, né? Sofremos consequências, sim. Isso foi o que aconteceu com o prefeito Firmino Filho, quando ele foi rígido durante a pandemia. E ele tomou decisões rígidas quando ele fechou todo o município de Teresina. Foi muito criticado por muitas pessoas, mas ele fez o que o coração dele mandou, que era para o quê? Salvar vidas, cuidar da população, mesmo tendo consequências políticas. Mas depois de tudo, as pessoas entenderam o que ele fez, a decisão dele. Então as pessoas têm que ter capacidade de tomar, ter atitudes e tomar decisões que possam não agradar muitas pessoas. Entendi. Com essa decisão da Bárbara, né, houve um rompimento com o Progressistas. Isso acabou também levando você nessa história, né? E tanto que hoje você vai disputar por um outro partido. E a Bárbara ainda não tem uma decisão partidária, né, sobre o que, que ela vai ser. Você teme que haja, assim como aconteceu, um processo de exclusão dela e seu também nesse novo grupo, ou é diferente agora? Porque eu lembro que uma das coisas que foram ditas, eu lembro bem dessa declaração do Fábio Novo. Bárbara, a gente vai ficar a seu lado. Ou alguma coisa mais ou menos semelhante para fazer uma diferença do que tinha acontecido ontem ou antes. Nós aprendemos com o Firmino que nós devemos ficar onde a gente é bem acolhida, bem recebida. E a gente já não tinha esse sentimento. E eu sempre tive, e depois Bárbara, esse acolhimento durante o momento, os 4 anos que eu passei na Assembleia Legislativa. Eu tenho um bom entrosamento com o pessoal que compunha o governo do Estado, né? Eu sempre fui, independente de partido, eu sempre fui acolhida, né? O próprio Fábio Novo, como deputado, me ajudou muito como deputado estadual, no questionamento, em relação aos outros municípios que eu fui votar. E ele tinha uma parceria com o Firmino? Firmino, né? Sim, pouca gente sabe, né? Que Fábio Novo, ele fez parte do PSDB. Primeira eleição de Fábio, Firmino ajudou o Fábio. Ele é conselheiro de Fábio Novo, Firmino é um conselheiro, então é uma pessoa que ele gostava muito. Inclusive, teve uma disputa na Assembleia Legislativa. Foi a primeira vez, Cíntia, que eu vi um prefeito ir para a Assembleia. Na eleição, né? E sem entender, ele lá na Assembleia, acho que ele estava presente durante a votação. Então, foi a primeira vez que um prefeito passou para participar da eleição da presidência da Assembleia, né? Da capital. Então, já existia essa parceria, né? Tanto com o Firmino como comigo, né? Essa relação de boa vizinhança, de acolhimento. Então, sempre me senti acolhida pelo presidente Temístocles Filho. E agora, como vice-governador também, ele sempre foi uma pessoa presente na minha vida, principalmente na partida de Firmino. Ele me estendeu a mão, não posso esquecer isso nunca, presente na minha vida, dos meus filhos. E nós, a partir desse momento, a gente criou um laço. Não foi um laço político, é um laço de amizade. Na política não é só a política. Tem que existir amizade, acolhimento, né? Simpatia, compaixão, empatia. E esse sentimento eu tenho junto com eles. E como ficou o relacionamento com o PP, com as pessoas do Progressista? Tranquilo, acho que é uma relação de respeito, né? Eu acho que cada um tem o direito, né, de seguir seu... Você, por exemplo, voltaria para o partido algum dia, se fosse... Agora, no momento, eu não penso nisso. Agora, sim, eu só estou pensando, assim, na minha eleição, focar
na cidade de Teresina, junto com o pré-candidato Fábio Nolo, junto com o pré-candidato pré-candidato a vice-prefeito, Paulo doutor Paulo Massa. Márcio. Então a gente tem que focar em soluções. É uma nova história, é um novo capítulo que está surgindo, né? Nesse novo, a gente está construindo a nova história de Teresina, né? E é isso que a gente tem que focar. Temos desafios, sim, para enfrentar. E temos pessoas capazes de buscar soluções para esses novos desafios, né? E compor uma parceria, município e governo de estado, né? Eu tenho visto muito o trabalho que o governador Rafael tem feito na cidade de Teresina, principalmente com o OPA, né? Levando melhorias para a cidade de Teresina. Isso nasceu também de uma ideia do ex-prefeito Firmino Filho, né? Que tem um orçamento participativo. E agora essa ideia foi colocada na cidade de Teresina. E acredito que no futuro, Fábio Novo e Rafael podem fazer essa parceria e fazer muito mais para a cidade de Teresina. As pessoas vão ter muito mais oportunidade de crescimento junto com essa parceria, como eu falei antes, município, estado e o governo federal, para trazer melhorias para Lucy, nossa cidade. relembrando aqui ainda esse processo de rompimento lá da Bárbara, porque assim, vocês já vêm de vários processos difíceis, né? E esse também não foi algo fácil, porque ela foi muito criticada, até mesmo por integrantes do antigo partido. E essas críticas eram extensivas a você também. Eu queria saber, assim. Você considera que vocês foram maltratadas no partido? Como você avaliaria esse momento? Você disse que, ok, foi um rompimento, mas que está tudo bem. Mas assim, está tudo bem mesmo? Nós não fomos maltratadas, nós não fomos escutadas. A gente quer ser escutada, a gente quer sentar e participar das decisões. Por que não? Porque só os homens participam dessas Como era? Faziam decisões. reuniões, não chamavam Na vocês? verdade, eu já estava um pouco distante, né, do partido, né? Então, Bárbara, que estava presente, e ela sentia muito isso, que ela não tomava conhecimento das decisões que o partido tomava, das conversas que o partido tomava. Ela andou por Teresina de forma solitária. Janeiro a outubro ela andava com o nosso grupo, né, pela cidade, colocando o nome dela à disposição da população. E não, a gente não conseguia o apoio, né, que a gente queria, né? O apoio que a gente queria e principalmente ter voz. Mas todo mundo é assim? Todas as mulheres lá são assim? Não, né? Outras Não, mulheres do hoje PP são ouvidas, são ou sim, não? mas naquele momento eu não tô falando nem do PP. Quando eu falo assim, eu não falo do PP. Eu não Ah. tenho É que. porque a experiência que vocês têm é do progressista, né? É, do progressistas, mas ultimamente a gente fez uma união entre partidos, né? Eu não tenho o que reclamar do PP. Eu não tenho o que reclamar do Ciro, de Iracema, não tenho. Sempre fui bem tratada por eles, né? Sempre fui. Então, tá fora de questão o PP, né? Foi um partido também que me acolheu. E todos nós sabemos que a minha ida para o PP foi justamente para fortalecer esse elo entre o PSDB e PP. Né? Firmino era do PSDB e eu fui para o PP na forma de uma parceria administrativa. O Ciro, ele nos ajudou muito aqui, né? A gente tem que dar a César o que é de César, nos ajudou muito Firmino Sim, verdade. na capital, né? E outro momento também, nós somos adversários também, né? Inclusive, quando o Firmino ganhou a eleição, no terceiro mandato dele, o senador Ciro era adversário de Firmino. Mas ele falou: vou ganhar a eleição e vou bater na sua porta e você vai me ajudar. E assim foi feito. Então ele ajudou Firmino, né? Sou grata por essa ajuda. E a gente está, como eu falei, escrevendo a nossa história. Nós estamos seguindo agora caminhos diferentes, um novo capítulo de construção, de reconstruir, de andar pela cidade, de escutar a população. É assim que a gente vai fazer. Tenho colocado no meu coração que seguir os sonhos de Firmino, que são os nossos sonhos, de vez de ficar triste. Eu tenho me lembrado muito das nossas conquistas, né? UBSs, escolas, centro de referência, Esperança Garcia,
CMEIs, né? Nós construímos duas CMEIs só para atender as mulheres que trabalham no centro da cidade. Inclusive, uma delas é a CMEI, a Joel Mendes, né? Que foi uma parceria com o governo do estado, quando a ex-primeira-dama, a Regiane Dias, né, era secretária de Educação, e ela nos concedeu esse espaço para construir essa creche, essa CMEI, para atender as mulheres que trabalham no centro da cidade de tempo integral. Então, nós temos duas, né? Que é a CMEI Tereza Cristina, que fica ali próximo ao Dom Barreto, e a Joel Mendes, né, que foi parceria com o governo do estado. Então, a gente tem, sim, parcerias com o governo do estado, e a gente tem que lembrar, é muita coisa que a gente tem que fazer uma retrospectiva e trazer para a população saber um pouco da nossa história. Tá certo. Luci, olha, muito obrigada, boa sorte para você aí na sua jornada, nessa campanha, que vai ser uma campanha difícil, né? São 29 vagas e tem muitos candidatos. Verdade. Agradeço aqui você a disponibilidade. Nós que agradecemos. Tá bom? Bom dia para você. Bom dia. Muito obrigada. Obrigada, tchau. A gente vai para o intervalo, voltamos já.